Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu separei um livro que eu acho fora de série e ele se chama Startup Enxuta. É praticamente uma bíblia para quem quer entrar no mercado de novos negócios, principalmente relacionados ao digital. Startup Enxuta são um conjunto de práticas para a criação de novos negócios de forma ágil, com baixos custos e orientada ao desejo dos clientes. Qual que é a pegada? Em vez de você se concentrar fazendo longos planos de negócio, você usa ferramentas para conhecer seu cliente e validar se realmente tem a necessidade desse produto que você está criando no mercado. É um método muito usado pelo Google atualmente. E tudo isso são baseados em 5 princípios com foco em diminuir e escalar o negócio de forma mais rápida possível. A ideia é criar um produto simples, escalável, recorrente e, de preferência, viral. Agora vamos aos seus princípios. 1. Reduzir o máximo de tempo na criação do seu produto, focando no desenvolvimento do que é chamado de MVP, Produto Mínimo Viável. Agora eu vou trazer um case que eu acho muito interessante. Você já ouviu falar num aplicativo que chama Instagram? Ele tem poucas funções. A ideia do Instagram era ser uma coisa bem maior, só que eles fizeram um MVP que deu tão certo que é um case de sucesso. A sacada do MVP, que eu falei também, é que ele já é monetizável. Então, fica mais fácil você já interagir com o seu cliente, construir, mensurar e aprender para entregar um produto ajustável ao seu cliente de forma escalável. Essa é a ideia das versões dos softwares que a gente tem hoje em dia. Igual, por exemplo, você vai ver um Photoshop, versão 1, versão 2, a ideia é ele se aperfeiçoando de acordo com a usabilidade do seu cliente. Parte 2, aperfeiçoar continuamente o produto, conforme os resultados e as interações dos usuários. Parte 3, testar repetitivamente a aceitação do produto junto a seus usuários, coletando o máximo de informações possíveis para que você realmente faça ajustando as necessidades do seu cliente. Parte 4, consumir o mínimo possível dos recursos humanos e financeiros. Por isso que vem a parte de enxuto, até você conseguir o marketing fit. O que que significa? Um produto que encaixa exatamente na necessidade do mercado. 5, mudar radicalmente o modelo de negócio. Se você não tiver aceitação do negócio, é chamado de pivotar. O que que isso significa? Se você viu que ele não é escalável, rentável, você pivota e começa um novo produto. Assim, o conceito que está por trás do Startup Enxuta é que, em vez de você gastar recursos, tempo, dinheiro, gente, planejamento, pesquisando e desenvolvendo, é buscar e descobrir o que realmente o mercado deseja, testando o mais cedo possível. Resumindo, gente, qual que é a grande sacada? Erre o mais rápido possível para que você possa pivotar se você não tiver o caminho certo. Agora eu vou falar de um case de dois sócios que montaram o Airbnb. Quando teve uma conferência sobre design em São Francisco, onde eles moravam na época, eles viram uma oportunidade. Eles abriram seu apartamento para participantes do evento, que não conseguiram reservar o hotel. O anúncio foi feito num site simples, mas eles logo conseguiram 3 hóspedes. Com a validação de que as pessoas pagariam por esse tipo de experiência, de ficar na casa de outras pessoas, em vez de hotéis, a dupla lançou o Airbnb. O interessante é que o Airbnb foi validado manualmente, com um site analógico e via e-mail. Então, eles preenchiam o formulário e eles entravam em contato de volta. Agora você pode me perguntar, eu não sou Airbnb, como que eu faço para começar uma startup? É bem simples, basta você ter uma ideia como Airbnb. Vocês podem ver que eles não tiveram custo nenhum, né? Porque eles não tinham nem dinheiro para começar. Você vai ter que empreender, insistir e buscar meios para a coisa aconteça. Você vai ter que acreditar em você e na sua ideia. Essa foi a dica do livro de hoje e a minha ideia é mostrar para vocês possibilidades de negócio que você pode fazer utilizando design, comunicação aliada a negócio. Sempre eu vou estar incentivando vocês a usarem as ferramentas juntas com um bom planejamento para chegar mais longe. Eu espero que vocês tenham gostado e até mais, gente!